Sadrão. Aqui vai chamar o Sadrão. Aqui nesses estudos, uma hora dessa, capitão. Pra você vir pro estudo, pra ensinar o menino, o que tem aqui? Oi? Tem muito aqui? Tem, gosta da mobró pra aprender a ler. É. Quer dizer que o pessoal aqui, as meninas querem aprender a ler? Quer aprender, que tá tudo rudo. Hoje tá tudo em férias do carnaval ainda, não é isso mesmo? Essa cara. Hoje só vem a gente pra gravar o nosso segundo DVD. Segundo DVD. Não é isso mesmo? É. DVD não, um CD. CD. Não é isso mesmo? É. Capitão! Deu uma chuva no banco que eu vou ensinar. Tadinha saga, é saga, é saga, é saga, é saga, é saga. Vai ensinar o primeiro ainda quem? Ainda tem o irmãozinho dele. Então passa pra tocar pra tu irmão. Tadinha saga, é saga, é saga, é saga. Tem. Tá com a gota serena, a família tem, é muito grande, né? Tem agora a bola de ouro. Tem a bolinha de ouro. É. Meu filho, capitão, é FM. É FM. Não, não vai se derreter, viu? Tá capitão, bota a FM pra cá. Jardim de Fulô, a irmãzinha dela. Ô, capitão! Pronto! É novinha? Novinha. Ah, véi, mas só gosta das novinhas. É, novinha. Bota as novinhas pra cá. Adianta, tá. Acabou, não foi? Acabou, não, ainda tem. Ainda tem? Tem. Já que tem? Poxa, tem... Oi. Ficou com a Catirina, assim mesmo tem o cavalo, né? Tem o cavalo? É. Capitão, e o cavalo entra também? O cavalo entrou. E esse negócio, capitão, mostro daqui, não vai caber cavalo, não. Mas cabe. O cavalo foi o primeiro que entrou. Sim, você ouviu, foi isso mesmo? No estudo também? No estudo. Tá com a gota serena, capitão. Pronto. Então, esse cavalo é manso? É manso. Não dá coxa? É osso danada. Não dá patada? É manso. Capitão, pronto. Vai dar uma lavagem nele? Uma lavagem. Aonde é? Aonde é? E qual é um assunto por aqui que tiver? Aqui tem maré aqui por perto? Aí nesse canal mesmo aí, capitão, que rasca na mas ali tem muita lama, capitão. Capitão, pode na maré. Na maré que não tem não. Agora eu quero o meu que eu vou embora, tá chegando, tava passando da hora. O seu eu vou pagar na outra afirmação que tiver novamente, que essa agora não tem base de pagar não. Tem não? Não, porque ninguém me pagou mais ainda. Que negócio é esse, capitão? Eu vou trabalhar, eu vim da gota ainda pra aqui, pra o estudo aqui, da Rebeca, de graça. Mas na próxima eu lhe pago. Aí paga? É, eu vou pagar correndo juro. É mesmo? Capitão, deu a chuva pra eu ir embora. E apresentou o Sadranha. Agora a gente vai cantar um atuadinho chamado Mororó e Machado. Capitão, que negócio é esse aqui? E
Isso é um festival de samba pra se firmar num estudo. É? É. E de quem é esse samba? Esse samba é meu. Mandaram lhe chamar pra aqui hoje? Mandaram. Pois tudo? Mandaram chamar mesmo? Mandaram. Capitão, mas você não sabe aqui, quem tá chegando aqui é Mororó, não quero samba hoje aqui não. Ah, mas Mororó aqui ele bate fraco. Por quê? Porque tem mais foto do que ele. Quem é esse? É o Machado. O homem inchou pra mim e morreu. Mas é inchado não, é Machado. Ah, é Machado? Ele bota todas as madeiras bravas. Rapaz, nem bate que rique rim, nem bate carra-carra. É uma zoada nana, que eu não posso me deitar. O samba tá parado, quero ver quem vai sambar. Não bate que eu não quero mais sambar. Pois eu vou mandar desempatar que eu tenho que desempate. Quem é esse? Caramba, eu vou ali chamar o Machado pra desempatar nosso samba que tá parado aí. Bora. Eu estava em casa deitado, o capitão mandou chamar. Mororó tava na roda com as rodas do mar. Tenho força de sanção. Boa noite, capitão. Pra quem mandou me chamar? Mandei ele chamar pra desempatar um samba que chegou um brabo aqui valente, armado até os dentes e empatou o samba. Tá parado o samba? Tá parado, paralisado. Capitão, quantos homens veio? O senhor veio, mas veio bem armado. Bem armado? Faca, riúno, pistola, punhar, rifle, até 12 veio. Tá certo. Da espada eu quebro a ponta, do facão eu tiro o aço. As pingadas de Mororó eu quebro mais desse pedaço. Se o samba tá parado, bate por cima de aço. As pingadas de Mororó quebram mais desse pedaço. Se o tanto de samba já tava parado, eu vou mandar bater por cima de aço. Mororó e Machado, dois paiás. Mororó ferindo que eu gosto com o destino. Quando eu me determino, pego onça com a mão. Eu boto cera no leão, mamuta, mesma hora, rocha, machado. Mas pode ainda volta canta manhã. Não bota que eu não quero mais não. Eu quero... Demorei nessa viagem, saí no sair do sol. Demorei numa comida no Alto de Mossoró, na rua de Bacamato, ouvi essa transmissão. Cheguei cedo na dormida, Santa Maria já bateu, bato meu irmão. Mororó de Machado, dois paiás, Mororó de Machado, dois paiás, Mororó de Machado, dois paiás, Mororó de Machado. Rapaz, um dia eu quero me encontrar com o cachimbo da desgraça. Eu vou queimar no canudo, pode botar uma fumaça. Jararaca, mordedeira daquela do Batamado, 2012. Já passou 2013, não vai estar sendo ninguém enganado, não bate nove cunhado. Por que não bate? Um dia eu tava no sertão, chegou o Mané Bitu, brigando pelo caju com uma castanha arrancada. Samai com linda zangada, vestida saia balão, com pouco chega o Domião. Tão bebo que não falava, tocou no seu violão. Depois da marcha gritava, samba de trabalhão, bate das pernas. Chuveiro em todo o país. Eu tava em Gim, de Sirigi, Vicença fica em Lagoa, os passinhos da Camboa, passa a noite no sereno, da macaca desse pequeno. Só vai escapar quem é avô, não bate não, vi coisa boa. Por que não bate? Que eu não quero. Chama um anão, seu Riminada, duas cidades vizinhas, três comandantes de linha, quatro casas de morada, cinco tinas de gelada, seis pedras fernas queimando, sete cornetas tocando, oito generais armados, nove batalhões formados, dez fortalezas saivando, bate que eu tô... Pai e a marreta que hoje daqui vai sair de fruto, não bate, eu não quero sambar muito. Por que não bate? Porque eu não quero. Casa numa é marinha, ginela com fim da porta.
Faca sem gume não corta camiseta, faca bainha. Franga que põe a galinha. Mato que coça é antiga. Doença babé bexiga. Quem não tem fogo não fura. Faca sem puta não fura e gato sem unha não, gato sem unha não briga, bata sem. E também fica malaquia, eu dei um atrapalho na boca com a língua da sua quadrinha, da sua quinta, da sua sexta, da sua sábado, domingo, até meio-dia. Mijasse no pé da caça, no outro centraço, cabadinho, não bate na Vice Maria. Por que não bate? Que eu não quero. Tanhenga, Jossu Lucido, Ribeiro, Fundé, Armanço, é um serviço de descanso do queimado Zé Noro. Mata tudo, pega o cavalo, carrega todo mundo, bora, bate por nós. Um dia me vi agredido com mais de 60 cafais, sem de lado, sem de frente, desse de frente, sem atrás, disparei. Foi 10 girandas, foi o patrão da banda. É assim que mora a faz, não bate não, vem mais, Satanás. Por que não bate? Que eu não quero. Eu vou mandar bater. Quer ver você, que eu vou sambar até o dia amanhecer, quer ver? Me casei com uma nega caji preta, mas um dia ela me fez uma traição. Eu mandei preparar um foguetão e amarrei ela na ponta da vareta. A taioca se enchiou e foi cruzeta, arrancou na cabeça e carregou. Meia hora depois ela voltou. Eu preguei a cabeça e foi pro seu. Dessa vez a nega tristeceu, eu nunca mais com a caixa não. Bata, faça com tudo, tem feito com o punaré. Comi e tacado por dentro, não deixei ele tocar assim em pé. Botei fogo no teu campo, tomei conta da tua mulher, não bate não, vida mané. Eu quero um bote. Vaqueiro desce da serra por dentro da serraninha, dá um grito, chama o boi se despedindo do dia. Diz assim que principia, lá da loca do jardim. Jogo, dança, cachaça, forró e mulherinho. São as quatro misérias no lindinho, bate a serraninha. Esse braço é vence e vence, esse aqui é vencedor. Esse braço é vence e vence, esse aqui é vencedor. Esse braço nunca deu e esse nunca apanhou. Com gota de cabra safado, meu braço do que jeitou. Ai! Essa foi a passagem de Mororó e Machado.